Ainda sobre este assunto, gente, inclusive os jogos estudantis foram cancelados, foram suspensos ali na sexta-feira por conta desse episódio lamentável que aconteceu na noite de quinta-feira, que culminou com a morte de um adolescente após ser agredido por outra pessoa que está foragida. Enfim, ainda não se sabe quem é essa pessoa, a polícia está investigando o caso, não teve o nome divulgado. A Secretaria da Juventude, Esporte e Lazer se pronunciou a respeito deste assunto. Nós cobramos, inclusive, aqui na última sexta-feira, um posicionamento por parte da Secretaria da Juventude, Esporte e Lazer sobre esse episódio lamentável, porque foi falado que a Secretaria não teria comunicado a Polícia Militar, porque que não tinha viatura da polícia ali no momento em que aconteceu, só depois que os policiais chegaram no local, depois que a briga já estava generalizada. O Israel Espíndola, ele esteve na Sejuvel, conversou com o secretário da Juventude, Esporte e Lazer, e a gente vai ouvir o que a secretaria tem a dizer sobre este assunto. Bom dia, Ana. Pois é, sobre essa selvageria que aconteceu na semana passada no Ginásio da Lagoa, que eu vou conversar agora com o secretário Realino da Sejuvel. Secretário, houve essa preocupação da Sejuvel em informar as autoridades de segurança e também o SAMU, ou seja, o pessoal da saúde, sobre esses jogos? É, sim, Israel, é de praxe, né, a Secretaria de Esporte, sempre que a gente tem eventos, né, dentro do nosso calendário, a gente comunica, né, a Polícia Militar através de ofício, como temos ofício que encaminhamos, dizendo dos jogos que ia ter, com o calendário, inclusive com dias, horário dos jogos, etc e tal. E a gente encaminha também, cópia normalmente para o SAMU, não que o SAMU vai estar lá, mas para ele ficar sobre aviso, para o UPA, caso uma necessidade de urgência, né, ou emergência, eles estão cientes. E quando tem os jogos aqui que envolvem muita gente, que é o caso dos jogos da Fundesporte, que vem 2 mil, 3 mil pessoas de delegações de fora, a gente avisa até o Hospital Auxiliador e o Hospital Regional para que eles também tenham ciência do que tem os jogos e que envolve um número grande de pessoas. Então o que aconteceu lá, infelizmente, foi uma fatalidade, aonde é importante esclarecer que não ocorreu dentro da quadra, né, do poliesportivo. Isso foi um fato que aconteceu fora da quadra do ginásio poliesportivo, em frente ali à lanchonete, né, um restaurante, e aonde as pessoas envolvidas não eram atletas, né, que estavam disputando os jogos, e nem acredito que sejam pessoas que participa da comissão, né, das escolas, porque são várias escolas que estavam participando. Então as modalidades eram futsal, né, de salão, era basquete e vôlei. Tanto que quando encerrou essa competição do futsal, iniciou na quadra 2 os jogos de vôlei. O pessoal saiu, né, alguns torcedores tal, então lá fora que aconteceu esse episódio. A gente lamenta que não foi pessoas que foram lá, acredito, para torcer, né, os que envolvidos nesse episódio. São pessoas que já foram mal intencionadas aqui. Você vê que teve um soco em inglês na mão de um rapaz lá que acabou atingindo o outro. E as pessoas não estavam uniformizados nem de escola e nem como atleta, né, participando. Eles estavam lá de calça jeans, de bermuda até o joelho, enfim. Então são, infelizmente, fatos que aconteceram. E a polícia, quando agiu, acabou tendo que soltar bomba de efeito moral. Algumas pessoas reclamaram, mas queriam depois invadir a quadra. O pessoal do coordenador da segurança do ginásio fechou o portão para que eles não pudessem ter acesso lá dentro. E a polícia acabou agindo com rigor. Agora essa parte a gente entende que compete a polícia, né, militar agir. Então, como foi fora do estado, do ginásio, a gente não teve conhecimento de como gerou esse fato. Só que são várias pessoas, torcidas, tinha pessoas meliantes infiltradas ali, que acabou acontecendo isso. Agora, secretário, diante do que aconteceu, quais serão as providências a ser tomadas a partir de agora e se os jogos vão continuar? É, Zé, a gente pediu para suspender até porque danificaram lá, né? Tem uma grade, tem uma tela que também acabou sendo danificada, alguns blocos que estavam, né, ali perto do bicicletário. Então a gente vai ter que fazer alguns reparos. Nós pedimos aí, soltamos uma nota através da comunicação da prefeitura e também para as escolas envolvidas, que a gente vai suspender até que a gente faça esses reparos. E é importante salientar também que comentaram aí que teria anunciado isso aí, que tinha uma guerra e tal. Nós não tivemos nenhum documento oficializado nem pelas escolas e nem por pais ou mães de alunos dizendo desse fato. Se ocorreu alguma coisa nesse sentido, foi fatos isolados que não veio ao nosso conhecimento, tanto que a comissão aqui, o professor que cuida desses jogos nossos de quadra,
professor Mauro não teve conhecimento em momento nenhum de fatos assim, anunciados, né, pré-anunciados. Então é só esclarecer a população que infelizmente foi um fato ocorrido que a gente fica triste de ver, porque as pessoas de bem que foram lá para torcer, para jogar, esses não tiveram problema nenhum. O problema foi pessoas vândalas, né, que foram lá já com o intuito de bagunçar, de perseguir, enfim, de acabar. Tem vários comentários a respeito, mas só deixar claro que não houve esse fato dentro do ginásio poliesportivo. Tá certo, secretário. Obrigado pelas informações. Tá aí então, Ana, a Sejuvel se posicionando, né, informando que tanto as forças de segurança quanto também de saúde foram informadas sobre os jogos que agora estão suspensos. Volto aos estúdios.